a cantar assim, ela vai ter culpa, era assim, e sou até agora. Quando ela vai ter culpa, nem que eu toco, não toco aqui, estou tocando aqui. Então eu aprendi esse gramofone, ouvir os dedos, não adianta, quem nasceu por aqui não adianta. Olha, nós cantamos por fim, eu fui muito canto cantador, por fim, não. Eu fui ontem, aprendi muitas coisinhas, aquelas coisas, né? Aquele negro velho, tenente lá do Otávio Pereira, que eu aprendi um pouco, ele dizia assim: nós só trovamos inteiriço dentro de um pau mocito, são dois machados vazados de peste de meu serviço, são dois cachorros de caça no mato, sempre na minha. Homem era homem, tirava um tiro de bigode, era testemunha de um próprio negócio que ia fazer, né? Não falava de um homem, era um tiro. Chico Guedes visitando acampamento.